vislumbre dos teus olhos traz ao meu coração, Jesus. Só de chamar o teu nome, os meus medos te vão, te adorarei, Santo, Santo. Experimentamos um pouquinho, somos preenchidos, somos curados,
somos satisfeitos, somos plenos na presença do Senhor. Você pode imaginar como vai ser a eternidade? A palavra diz que nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Eu creio que essa noite é um ensaio para a nossa gravação, mas a nossa vida é um ensaio para o que vamos viver eternamente diante do trono. Que o Senhor seja o nosso maior deleite, seja o nosso maior prazer, porque é diante dele que viveremos para sempre.